Olá, meu nome é Rafael Irê, eu sou fotógrafo e professor. Esse vídeo faz parte da série que propõe como estudos sobre os conceitos introdutórios sobre comunicação digital. Eu dividi o estudo em três eixos e esse é o terceiro vídeo do eixo sobre semiótica. Nesse vídeo vou começar a explicar uma das metodologias de análise. Esse vídeo, então, é baseado no livro Análise de Conteúdo, de Lawrence Bardam, de 1970. Eu estou usando a edição de 2016, da editora Edições 70, e eu vou deixar o link aqui na descrição. A análise de conteúdo não é exatamente a semiótica, mas compreender essa metodologia pode auxiliar o processo de seleção, codificação e categorização necessários antes da análise semiótica, como a própria Bardam comenta. A análise de conteúdo é um conjunto de técnicas que podem ser aplicadas a diversas análises das comunicações. Os procedimentos podem ser adaptados aos documentos e aos objetivos de análise, que podem ser classificados de acordo com dois grandes critérios: a quantidade de pessoas envolvidas na comunicação e a natureza do código e do suporte da mensagem. Ou seja, desde o diário de alguém, do álbum de família, passando por sinais de trânsito e até a internet ou a publicidade. Segundo Bardam, a intenção da análise de conteúdo é a inferência de conhecimentos relativos às condições de produção ou, eventualmente, às condições de recepção. Inferência essa que recorre a indicadores quantitativos ou não. Explicando, a intenção da análise é uma inferência, uma dedução lógica, das condições de produção ou de recepção, ou seja, das condições que deram origem ao que você está estudando ou das consequências e efeitos que esse material gerou. Recorre a indicadores, isso é, algum elemento que esteja presente no seu material que indique aquilo que você quer analisar. E de maneira simples, pode ser pela frequência que ele aparece ou por aquilo que ele representa. A análise então vai passar por três fases: a pré-análise, a exploração do material, o tratamento dos resultados, a inferência e a interpretação. Na pré-análise você vai escolher os documentos, formular as hipóteses e os objetivos e elaborar indicadores que orientem a interpretação final. É aqui que você vai fazer a tal da leitura flutuante, que é aquele primeiro contato, realmente juntar o material e passar o olho. Começar a se acostumar. Por exemplo, juntar as fotos de família, as matérias da revista, as publicações do Instagram, os e-mails recebidos. E a partir daí, você separa aquilo que realmente te interessa. Por exemplo, das fotos de família, eu vou querer só as fotos de datas comemorativas que mostram determinada coisa. Quero as matérias de revistas escritas por autores negros e negras. Quero as publicações do Instagram que sejam vídeos e que tenham determinado conteúdo. Assim, você está escolhendo o corpus da pesquisa. Aqui a gente tem quatro regras: exaustividade, representatividade, homogeneidade e pertinência. Você vai pegar todos os elementos dentro do seu corte e não é para deixar nenhum de fora. Se está difícil conseguir o que você quer, repense o seu corte. Ou vai todo mundo ou não vai ninguém. E você vai pegar uma amostra, uma quantidade de elementos que realmente possam representar o que você quer estudar. Então, se você vai escolher as matérias da revista, você vai ter que revirar todas as edições da revista que você escolheu e do período que você escolheu. Então, acho que você percebeu que não vai dar para analisar todas as revistas do mundo. Você vai pegar uma ou duas revistas de um ano, por exemplo, e você vai analisar as matérias escritas daquelas duas revistas daquele ano. Então, se a revista é nacional, você pode até chegar a algumas conclusões que você não vai conseguir chegar se a sua revista é só da sua cidade. O material que você escolher precisa ser mais ou menos parecido ou ter características próximas. Seu critério de escolha precisa ser bem definido. Então, se você quer analisar vídeos do Instagram, você precisa definir coisas como duração, tipo de narrativa, presença de personagens, temas ou outros elementos que você possa encontrar de similar entre eles. E os materiais devem ser adequados para aquilo que você quer estudar. Uma campanha publicitária diz sobre quem a empresa acha que é o público-alvo dela e sobre as estratégias que ela escolheu, mas não diz nada sobre quem realmente comprou alguma coisa ou sobre o que as pessoas acham do produto. Material escolhido, hora de ir para a próxima fase, ainda na pré-análise. Você precisa formular hipóteses e objetivos. A hipótese é algo que você acha que vai acontecer e vai analisar para ver se tem alguma lógica. Por exemplo,
Minha hipótese é que nas revistas Veja e Isto É de 2020, menos de 10% das matérias são escritas por pessoas negras. Eu tirei isso da cartola? Bem, sim e não. Toda minha leitura me leva a acreditar nisso e algumas pesquisas demonstram que o número de pessoas negras em alguns cargos é bem pequeno. Perceba que eu me coloquei em um problema aqui. Consigo com algum custo até dizer a quantidade de matérias e se é menor mesmo, mas não consigo explicar os motivos. Eu precisaria analisar políticas da empresa, comportamentos dos funcionários, realizar entrevistas. É preciso adequar a hipótese ao material escolhido. Analisando as revistas, eu posso levantar hipóteses sobre os temas das matérias, a quantidade, a frequência, a relevância desses temas em relação a outros conteúdos da revista e até sobre a quantidade de páginas. Mais uma vez, a hipótese precisa estar de acordo com o objetivo da pesquisa, que é aquela finalidade geral proposta. O que diacho você quer com isso? Você vai comparar com alguma teoria? Vai tentar aplicar algum conceito? Hipóteses e objetivos definidos, você precisa agora elaborar algo que oriente a interpretação final, os indicadores. Se você quiser pesquisar se uma página do Instagram está usando vídeos publicitários de maneira disfarçada, você precisa de algo que indique que determinados vídeos possam ser considerados como publicitários. Volte lá na sua teoria e encontre quais são esses indicadores. A teoria diz que um tipo de vídeo tem tais características, outro tipo possui outras. É isso que você vai procurar nos vídeos da página e, claro, explicar a metodologia do trabalho. E para terminar a pré-análise, você vai agora preparar o material. Aqui é a separação mais refinada do material. Quais fotos realmente te interessam? Quais vídeos? Separe de acordo com seus indicadores. Das fotos que me interessam, quais aparecem o indicador A? Quais aparecem o indicador B? Perceba que quanto mais você se detiver no seu material, mais você pode separar. Seu limite é o objetivo geral ou específico que você definiu para a pesquisa. Você pode separar os vídeos publicitários por produto, por forma de apresentação, por gênero, por narrativa. Estabeleça os limites que te atendam. E escreva isso na metodologia do trabalho. E agora, depois disso tudo, você pode partir para a exploração do material. A primeira coisa a se fazer é a codificação. Você vai transformar seu material de pesquisa e juntá-los em grupos que permitam a análise. Você vai fazer um recorte e para isso precisa definir as unidades. Vai enumerar e para isso precisa escolher uma regra de contagem. E vai classificar e para isso precisa escolher as categorias. Você vai recortar o material. Então use alguma marcação colorida, empilhe o material, faça ligações. Mas para isso, você precisa fazer a escolha das unidades. As unidades de codificação ou unidades de registro. Pode ser algo desde valor em metros, centímetros, ou seja lá o que for. Podem ser cores, texturas, ângulos de câmera. Podem ser palavras, frases ou temas. Por exemplo, ao analisar discursos dos candidatos à vereança, você pode selecionar as palavras comunista ou fascista. Ou analisar as campanhas políticas a partir do tema. Você pode escolher segurança, moradia, combate à corrupção. Os temas também podem ser definidos a partir de outras unidades menos ideológicas, como os objetos, os personagens, o acontecimento, o tipo do documento. E acho que você consegue perceber que essas palavras ou temas não seriam suficientes, porque podem ser usadas de formas diferentes. Por isso é necessário definir unidades de contexto, que vão permitir compreender o significado do que foi momentaneamente atribuído a essas palavras. Unidades definidas, você precisa começar a organizar. Para isso, defina as regras de enumeração e contagem. Tá, eu sei que a gente é de humanas e somos terríveis em matemática, mas nem é tão complicado assim, vai? Você pode enumerar em relação à presença ou não do seu indicador, como, por exemplo, a presença ou não de pessoas negras, a presença ou não de merchandising. E aí você conta quantas vezes aparece e descobre a frequência. Você pode enumerar em relação à frequência ponderada, quando alguns elementos têm mais importância do que outros. Você pode enumerar em relação à intensidade, seja de valores ideológicos, de atitudes, de tamanho, de adjetivos, tempo verbal, advérbios, qualidades, de algo que no final você quer saber se está mais intenso ou menos intenso. Outra enumeração pode ser pela direção. E a direção pode ser favorável, desfavorável ou neutra. E lógico que isso precisa ser a partir de algum critério, seja estético em relação ao tamanho ou algo qualitativo. Por exemplo,
Cada comentário no Instagram é positivo, negativo ou neutro em relação ao produto. Pode ser uma enumeração preocupada com a ordem de aparição e o seu encadeamento, para entender a importância de uma coisa aparecer antes da outra. O que aparece primeiro em um discurso político? Quantas vezes se repete? Daí a gente pode entender o que tem mais importância para esse candidato. Por fim, sua enumeração pode ser por ocorrência, quando acontece a presença simultânea de duas ou mais unidades de registro em uma unidade de contexto. Por exemplo, nos vídeos do Instagram, toda vez que o perfil fala sobre comida, aparecem duas marcas de produtos diferentes, como o cartão de crédito e o aplicativo de entrega, o que refletiria uma associação de unidades. Bom, além disso, é possível acontecer uma equivalência. Por exemplo, em todo vídeo sobre estudos, o perfil inclui algum produto, um energético, um chá, uma kombucha. Pode acontecer ainda uma oposição nessas co-ocorrências. O energético nunca aparece quando o vídeo é sobre química. Atenção, meus exemplos aqui são totalmente aleatórios, eu não faço ideia de qual seria a relação de uma kombucha e um energético. Suas unidades precisam então ter uma conexão lógica e teórica. Ah, então quer dizer que se você começar a contar suas unidades, você está fazendo uma pesquisa quantitativa e não qualitativa? Bom, só se você quiser, uma coisa não exclui a outra. Até aqui, você escolheu o material que quer e como vai enumerar ou contar. Agora precisa definir as categorias. Você vai separar seu material de análise de acordo com alguns critérios e agrupá-los. Esses critérios podem ser semânticos, ou seja, temáticos. Eles podem ser sintáticos, ou seja, verbos, adjetivos, advérbios. Podem ser léxicos, ou seja, de acordo com o sentido e seus sinônimos. Ou ainda podem ser expressivos, pelas expressões faciais, pelas expressões gestuais ou por alguma outra perturbação da linguagem. A categorização passa por duas etapas: inventário, para isolar os elementos, e classificação, para organizar as mensagens. Para categorizar, precisamos seguir algumas regras. A exclusão mútua: cada elemento não pode existir em mais de uma categoria. Homogeneidade: um único princípio de classificação deve governar a sua organização. Pertinência: adaptar a categoria ao material de análise escolhido e ao quadro teórico definido. Objetividade e fidelidade: defina claramente as variáveis que tratam e os índices que determinam a entrada de um elemento em uma categoria. Produtividade: a categoria deve fornecer resultados férteis em índices de inferências, em hipóteses novas e em dados exatos. Então, por exemplo, você vai separar a comunicação interna da empresa em dois grandes grupos: os que são só imagem e os que são só texto. Na categoria imagem, você define três categorias: as comunicações referentes a treinamento, eventos e reuniões. Para cada categoria dessas, você define algumas características que as definam. Então, a categoria de imagens de treinamento será composta por imagens que possuam conteúdos que indiquem atualização de procedimentos, procedimentos novos, novas competências, novas habilidades. Aquilo que você definir que são indicadores de treinamento, as suas unidades de codificação e de contexto. Aí você faz o mesmo para categorias de eventos e reuniões. Defina também as categorias do grupo de comunicações só em texto e defina as características de cada uma delas. Mas atenção aqui, a sua categoria e as suas unidades de codificação e de contexto vão ser baseadas no seu referencial teórico. O que você quer ao pesquisar isso que você selecionou? Eu quero saber das estratégias da publicidade a partir do marketing de conteúdo. Volta lá na teoria. O que é marketing de conteúdo? Quais as características de cada ação? Monte suas categorias pensando nisso. Ah, eu quero saber do racismo presente nas reportagens. Volta lá na teoria. E as definições de racismo? Ah, não, eu quero saber da violência contra a mulher presente nos discursos dos deputados. Volta lá na teoria e as definições de violência contra a mulher. Encontre as características das categorias, os indicadores de análise e as unidades de codificação a partir do referencial teórico. Por fim, oriente sua categoria de acordo com o polo de análise. Pode ser o emissor, para analisar como a mensagem representa essa pessoa ou grupo. Pode ser o receptor, para analisar quem é e como é o público dessa mensagem. Pode ser a mídia, para analisar o canal, o instrumento, o objeto técnico, o suporte material do código e o seu uso. E pode ser o polo da mensagem. E aqui você pode analisar significantes e significados, os códigos e as significações.
E finalmente, agora, seu material está pronto para o tratamento de análise. Bom, resumindo, nesse vídeo eu acabei concentrando só na pré-análise e na exploração do material, porque é muita coisa para um vídeo só. Nessas etapas, você vai definir seu corpus de pesquisa, suas hipóteses, as categorias de análise e definir como você vai analisar. Vai separar seu material de forma que deixe tudo pronto para análise. Agora, as técnicas propostas pela Bardan e outras formas de análise serão discutidas nos próximos vídeos desse eixo de estudos sobre a sociabilidade e semiologia. Esse vídeo fica por aqui. Se quiserem comentar, por favor, façam isso. Vou respondendo conforme eu conseguir. Até lá!